Fala galera, beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui de GTA V, galera. Estamos de volta aqui no GTA V Online, mano, para mais um episódio aí da nossa série de vida real, galera. Como vocês puderam ver, eu estava ali, mano, no meu computador, tava lendo alguns comentários, né, galera, dos últimos vídeos, né, que eu postei, e eu vi, mano, que tinha gente que tava pedindo pra mim tá apostando racha, galera, com o meu primo, né, com o Richard, mano, pra tá testando a ZX10 contra a Shred 750 dele, né, mano? É claro que é uma comparação meio desnecessária de fazer, né, mano? Porque é 750 cilindradas, vai encarar uma de 1000 cilindradas. Mas de boa, mano. O Richard, eu mandei uma mensagem pra ele, ele falou que tá tranquilo em casa, lá na casa dele. Ele falou que o Dudu tá no Lava Jato. Então, galera, eu vou tá indo agora pra gente já tá descendo pra onde vai ser o racha, pra gente competir e zoar um pouco, né? Não vai ser no meio de rua assim movimentado não, galera, vai ser uma parada bem bacana. Então desde já eu já conto com o like de vocês aí pra tá fortalecendo, mano. E você que ainda não é inscrito, se inscreve aí no canal para não perder os próximos vídeos, beleza? O link do canal do Richard vai estar aí na descrição também, galera. Então se inscreve lá, mano, e tamo junto, vambora, galera. Aí, galera, tudo ok, mano, agora já coloquei as luvas, ó, como vocês podem ver. Então vambora, né, mano, vamos embora lá pra casa do Richard. Ele já está me esperando pra gente tá descendo, galera. Vai ser uma briga boa, galera. Vai ser divertido, cara. A gente vai... Claro que a gente vai fazer tudo com cuidado, mano. Não vai fazer nada com a intenção de machucar um ao outro, galera. Ainda mais porque a gente é primo, né, mano? É claro que a gente não ia fazer isso. O foda é que eu acho que o Lucas ainda tá viajando, galera. Que como eu disse a vocês, tinha viajado os dois, né? Só que eu acho que só o Richard que já voltou, mano. E a Shred do Richard, como que tá? É aquilo que eu disse, 750 cilindrados, galera, motor de 4 cilindros, 16 válvulas, se ligou? Vamos ver o que, que vai arrumar, mano. O foda com o Richard é doido, galera. Quando a gente morava lá em Vice City, ele não sabia andar nem de bicicleta, entendeu? Por isso que eu tô pensando aqui, ó. Aí, já pegamos um sinal fechado, mano. Já demos de cara aqui com semáforo fechado. Vamos esperar esse semáforo abrir aí, galera, pra gente tá voltando, beleza? Aí, galera, o semáforo abriu aqui pra gente, mano. Já estamos chegando. Agora é só virar à esquerda aqui, ó. Entrar naquele beco ali. Pra gente tá descendo lá no Richard. Eu não vou dar a volta lá, não, cara. Vou descer aqui mesmo. Ah, não. Acho que ele tá ali, né, mano? Se eu for pular, é prejuízo pra mim. Não sei. Eu vou ir por baixo aqui mesmo, galera. Qualquer coisa ele pula lá. Porque tem tipo uma sacada ali na casa dele, mano. Na frente da casa dele, uma varandinha. Que a moto fica na parte de baixo. Não sei se ela tá aqui, né, mano? Mas tá tranquilo. Aí, a moto dele aqui, galera, ó. Olha lá ele ali em cima, lá. E aí, Richard? Ô, já tá aí, velho. Chega aí, parceiro. Caramba, foi rapidão, hein? Foi, mano. E aí, tranquilo, mano? Tranquilo, mano. Beleza? E aí, a bichona já tá lá. Ô, você deu uma... Lavou ela, deu uma encerada. Tá top, hein, mano? É, moleque. Aqui, galera, essa daqui que é a Shred do Richard. Ô, Richard, eu tô gravando, mano. Manda um salve aí. Opa, e aí galera, eu tô gravando também, mano. Ah, então salve, salve galera, tamo junto. Salve, salve. Beleza, você já tá preparado, mano? Vai pegar nada não, alguma coisa assim? Não, não, pode ir, vambora. Eu tô levando alguma coisa aqui na mochila, tipo pomada, essas paradas assim, curativo, louco. Tá ligado? Porque se a gente cair... É, ué, se a gente cair, mano, a gente já vai tá bem... Não esqueceu do band-aid não, né? Não, não, o band-aid já tá aqui, porra. Vamos embora lá, ó. Mano, o Lucas ainda não voltou, cara. Eu falei pra ele voltar, ele não voltou ainda. O Lucas não voltou? Não. Vambora, rapaz. Vambora, mano, vambora. Aí, ó, desce aqui à direita. Segue aí, segue aí. Não sei se você sabe direitinho lá onde é. Mas qualquer coisa tu sei me não, segue. Sei não, sei não. Então me segue aí. Cola aí do lado aí, mano. Aí, ó. Eita, já pegamos o semáforo fechado. A gente tá sem sorte, hein, cara. Quando eu vim pra cá, eu peguei um fechado também. É. Aí, vambora, mano. Pode ir, pode ir. Bora. É lá naquela pista, naquele aeroporto abandonado, eu te falei, não é? É, pô, tu falou. Mas não sei onde que é, não. Pode ir, eu vou te falando aí, gente. Cheguei, ó, reda pra cá. Parar na sombra aqui, mano, que eu não quero ficar no sol, não. Solzinho da manhã, mas esquenta, pô. Tá achando que... É. E o Lucas, cara? Ainda mais que a gente tá em verão agora, tá louco? Por que que o Lucas não veio? Ele resolveu ficar lá. E, cara, não sei, ele falou que ele ia falar, ele ia na casa de um amigo dele lá, um conhecido dele, tá ligado? Aham. Aí ele falou pra eu vir na frente. Ah, entendi. Eita, porra, você nem esperou o sinal, caramba. Aí, ó, para nesse aí. Ih, foi mal. Ali tem uma delegacia, ó, se a gente ficar furando semáforo, entendeu? Pode dar caô. Para aí do lado esquerdo desse carro aqui, ó, que a gente já pega a esquerda. Aí, vambora. Bora.
Tu tá confiante, Richard? E aí é 700 e pouco cilindrada, aqui é 1000, mano. Ah, eu tô, né? Pelo meu histórico aí de corridas, aí eu corri contra um. Até contra um. Um cara que ele é ex-corredor, tá ligado? Dessas corridas de moto. Sério? Vambora, aí, vambora. Vambora, vambora. Tu pega eu a ganhei, direita, a direita agora, Richard, a direita. O Lucas não te falou? Pode virar, pode virar. Tu ganhou, pô? A esquerda ganhei, agora, a esquerda, cara. A esquerda. Cuidado aí, pera aí, pô. Nossa, velho. Galera, o Richard tá doidão. Vambora, não para aí não, caramba. Aqui agora a gente não pega semáforo mais não, mano. Cuidado com esses buracos que tem aqui, pô. Vou acelerar aqui um pouquinho, Richard. Cola aí, pô. Bora. Eita. Se o rádio começar a dar aquele chiado que tava dando aquela vez, você aproxima que a gente desliga e vai conversando um do lado do outro mesmo, beleza? Beleza. Direita, beleza? Aí, agora a gente tá na BR, Richard. Agora a gente pode acelerar um pouquinho, galera, ó. Vou acelerar um pouquinho, mano. Vambora, Richard. Cuidado. Cuidado, eu digo pra tu, mano. Ó, galera, ó. Se puxar Nossa. Aqui, ela sobe, mano. Essa porra corre demais, hein? Chega aí, mano. Tenta acompanhar. Eu vou segurar um pouquinho. Tá no máximo? Oi, tô não, pô. Tá doido? Vou ir pelo corredor, hein? Cuidado aí, Richard. Se os caras virar à direita ali, tu tava fudido, tá ligado, né? Aham. Uhum. Porque você não pode ultrapassar pela direita. Você não tirou carteira não, Richard? Tirei, pô. Até hoje eu acho que a sua carteira foi comprada, mano. Na moral. Sério? Cuidado aí que você é malucão. Tá ameaçando trocar de faixa, ó. Nada, rapaz. Aqui é tranquilo. Tranquilão, tranquilo né? No mamilo. E aí, a viagem lá foi boa, mano? Foi boa, cara. Tinha umas região de lago lá. Vamos pegar a direita aqui agora, gente. Vamos subir. Lugar bem tranquilo. Ah, então... Graças a Deus... Eu só não gravei lá, porque a gente ficou lá só uns 3 dias. Esquerda aqui. E eu fiquei sem bateria, tá ligado? Sim. Na câmera. Tô ligado. Foda é foda, mano. Um lugar assim, quando você sai pra viajar, a bateria acabar é sacanagem, viu? É, eu tava até querendo pegar umas imagens de lá, mas... Eita! Caraca, malucão, não dá seta não, velho. Quase, tu falou que eu sou ruim e esse cara é pior. Nossa senhora. Esses caras, Richard, o problema deles é o que eles fazem. Eles acham que eles dando a seta, entendeu? Ligando o pisca, eles têm o direito de virar. Mas eles têm que olhar primeiro o retrovisor pra ver se tá vindo outra moto ou não, algum veículo, se ligou? Eles não podem dar a seta e virar de uma vez. Aí, ó, cuidado aí. Aqui, Richard, olha. Já aconteceu uma vez também. A esquerda aqui, ó. Já aconteceu uma vez também de... É aqui o lugar? Sim. Vamos ir lá pro final dela lá, ó. Que a gente já começa lá. Aqui, ó. Bora. Ó, já vou no grau pra tu já, Richard, ó. Se liga, mano. Vou no grau aqui também. Eu vou tentar. Vamos lá. Tá louco, moleque. Galera, aí chegamos. É aqui que a gente vai postar o racha, galera, ó. Chega aí, Richard. Vamos estacionar aqui e combinar como que vai ser isso aí. Aí, para aí direitinho, para em cima da linha, se ligou? Aí. Vai ser como? Vai ser... Tá na mesma linha. Duas voltas, alguma coisa assim? Ah, pode ser. Duas voltas, o que você acha? Duas voltas daqui? É, tipo, indo lá na frente, mas é lá na frente mesmo, entendeu? Onde tava aqueles aviões lá. Dá a volta... Passar aqui de novo, ir lá de novo e dar mais uma volta. Aí na terceira, no caso que a gente ia dar a terceira volta, a gente vai parar aqui, beleza? Terceira? Mas não era só duas? É, só duas, pô. Mas tem que já, tipo, três. Tem que ir a primeira. Não pode ir na primeira e parar aqui, entendeu? Tem que ir, passar aqui, ir de novo e passar aqui, se ligou? Aí a gente vai a última só pra, sei lá, cara. E encosta aqui, já é? Beleza, vamos lá. Então, no caso, vai ser 2:30, pode crer? Demorou, vai. Então vambora, galera. Vambora que eu tô. Mano. Tu tá preparado? Eu tô na pilha. Bora. Vou cantar até pneu aqui agora, dá um corte de giro, ó. Deixa eu colocar o capacete. Ó, o corte de giro, galera, ó. Ó, tá louco. O Rich tá cantando pneu, galera, ó. E essa fumaça roxa aí, mano? Ah, isso aí é personalização. Tá Calma louco. Aí que eu dei uma coisada aqui. Pera aí. Aí, vai. Tá bom, tá de boa aí, tem certeza? Tá preparado? Tô. Ó, a bicha não para de cantar não, ó. Até o 3? No 3, hein. Você quer contar? Não, pode contar. Não, conta tu, mano. Então bora.
Vai. Um, dois, três. Ô, galera, aqui a gente já sai no grau, mano. Segura, Richard, que aqui, mano, aqui é mil cilindrada. Ó, galera, olha o Richard indo abaixadão ali pra cortar o vento, ó. Mano do céu. Ó, toma cuidado pra não bater em mim, hein. Não, tranquilo, pô, deixa comigo. Aí, faz a curva. Caraca, o Richard tava... Vou chamar no grau, mano. Vou chamar no grau aqui, ó. Vou passar o Richard no grau, galera, ó. Falou, mano. Caraca, falou. Vou ter que reduzir, galera, porque senão ele não vai conseguir fazer a curva aqui. Fiz a curva fechada. Aí, já foi um. Caraca, tu me passou da curva, mano. Já foi um, velho. Já foi um. Eu tô com muito medo de cair também, Richard. Eu já tomei dois tombos, cara. Um esses dias, você tá ligado, né? Sei como é que é. Eita, eu acho que alguém... te passou na pedra ali. É, por isso que eu fiquei com medo. Eu acho que alguém te passou ali na curva fechadinha, hein? Vambora, galera. Vambora. Não vamos perder pro Richard, não, cara. O Richard não sabe, Richard não sabe nem pilotar. Nossa, até apertei a buzina sem querer. Vamos chamar no grau, galera. Ó, ó, ó. Já vou no grau. Tá, na... tá aí, Richard? Tá comendo poeira aí, né, vacilão? Tô aqui, pô. Isso aí corre demais, hein? É mil cilindrada, pô. E eu tô segurando ainda, pô. Se fosse só reta, você ia ver como que eu ia acelerar essa parada. Ó, se liga. Caraca, mano. Nossa. Galera, isso aqui, mano, isso corre demais. E eu acho que eu ganhei, né, galera? Eu acho que eu ganhei, né, mano? Ó. Oh, não. Vai querer mais uma, Richard, a última neguinha? Tem como. Oi? Deixa Bora eu... lá. Não, pera aí, chega aí. Deixa eu dar uma acelerada na tua agora. Vai na minha pra tu ver como é que é. Speed test, né? É, pô. Pode ir, pode ir. Galera, agora eu vou... Eita, mano. Deixa eu só coçar a cabeça aqui que eu vou colocar o capacete de novo. Aí, vambora. Agora quem vai contar é ele. Não, tu pode contar do mesmo jeito. Galera, agora a gente tá de... Deixa eu alinhar. Red 750, galera. É 750 cilindrada, mano. Tá pronto? Vai. Um, dois, três. Bora. Moleque, eu já saí no grau na moto do Richard, galera, ó. Ó, se liga, a moto dele sobe fácil, galera, ó. Caraca, eu acho que é o Richard que não sabe pilotar mesmo. Cuidado com essa belezura aí, hein, Richard. Moleque, playboy. Caraca. Galera, mano, que racha doido. Foi vocês que pediram, galera. Vocês comentaram aí. Foi, aposta um, uma corrida com o Richard. Pô, a máxima dessa aqui é foda, hein. Não é? Aqui é seis marchas também. Vai parar. Eita. Cara, trapaceou. Vambora. Pô, é quantas voltas? Nem falou quantas não, voltas pô, é, pô, agora eu já ganhei o racha de tu. Agora a gente só tá testando. Eu só tô testando a tua moto agora. Isso aqui é só pra fazer um teste na red do Richard, galera. Tanto porque tá ficando tarde também. Deixa Nossa, eu olhar as horas. Freio dela. 4h41 já da tarde. Freio dessa aqui demora um pouquinho. Demora? Aí, o Richard passou, galera. Deixa ele passar. Porque o racha a gente já ganhou, né, mano? Não tem por que a gente ficar competindo com o Richard. Pato. Mas tá de boa. Foi disputado, Richard. Praticamente ele ficou as duas primeiras voltas todas na minha frente, pô. É, ué. Tu se ligou isso aí? Mas tá de boa. E agora, Rich, a gente vai fazer o quê, cara? Será que, cara? Ah, vamos pra casa. Ah, vamos parar em algum lugar pra tomar alguma coisa, pô? O que você acha? Pode ser. Mas e agora? Onde a gente vai parar pra tomar alguma coisa? Aqui eu não conheço nenhum... Ah, Richard, tem um barzinho aqui perto, mano. Tu topa aí lá? Demorou. Tem um barzinho aqui perto. Deixa eu só olhar uma parada aqui, Richard, que eu tô sentindo que essa moto tá freando, entendeu? Deixa eu olhar aqui no freio de trás dela. Boa, Richard, era só a borrachinha mesmo que tava do freadisco, se ligou? Uhum. Que tava, sei lá, o freadisco, tô entendendo, cara, eu acho que é aqui, ó. Ah, depois eu mexo com isso, deixa assim, é bom que eu não sofro acidente nessa velocidade. Mas tá tranquilo, Richard, segue aí, mano, a gente vai lá e para no barzinho aqui, de boa. Toma um refri, porque beber a gente não vai, né? Vamos sair por aqui, ó. Aqui tem só uma cervejinha. Aqui a gente tem que ir devagar, gente, que a estrada de terra e essas motos carburadas assim, não, você tá ligado que nem rola na estrada de terra, né, mano? Direita aí, ó, pega a direita aí, ó. Acelerou na pedra, vai pro chão. Vai pro chão, pô, vou ir até devagarzinho aqui segurando a velocidade, porque senão, maluco, senão é chão mesmo. Aí, aqui tá de boa, mano. Esquerda aqui, beleza? Só olhar o movimento aqui. Aí, vambora. Vou acelerar, hein, Richard. Quero ver tu pegar, hein. Não tem como.
De boa, galera. A velocidade máxima dela é muito potente. Essa moto é potente pra cara. O ruim dela, gente, que eu achei ela muito pesada, se ligou? É 200 quilos essa moto aqui, cara. Na hora de acelerar, sim, ela é mais fraca que essa, mas também na hora da final. Tô ligado. Aqui, ó. Vamos pegar a esquerda. É esse barzinho aqui, mano, ó. A esquerda aqui, mano, ó. Aí, galera, chegamos aqui no barzinho. Já vou deixar as EX10 aí de boa, entendeu? Ei, rapaz, vamos tomar uma serva aqui. As Red aí, também tá aí. Top. Tomar serva, pô. Vou tomar só um Dolly Guaraná e vou embora, pô. Tá doidão, é? Mas tá de boa. Tá empava aqui. É, ô, Richard, vou parar de gravar aqui, mano, que a minha câmera já pitou aqui um pouquinho que tá descarregando, beleza? Ah, beleza. Então, manda, chega aqui pra você mandar um salve, ó. Galera, eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Salve, se tiverem mano. Gostado aí, não se esqueçam de estar deixando o like, se inscrevendo aí no canal pra não perder os próximos vídeos. E de passar lá no canal do Richard, beleza? Primeiro link aí da descrição. E se inscrever lá. Vai no último vídeo lá e fala que veio pelo RD, pra ele saber que tu foi por esse vídeo aqui, já é? Manda um salve aí, mano. Beleza, mano. É nóis. Beleza. Beleza, galera. Muito obrigado por assistir até aqui. Até o próximo vídeo. Falou, valeu, é nóis. Fui!